Bem-vindo a mais uma semana de Espaço Informativo. Hoje falamos da forma como estão a ser assinaladas as festas da praia. A reportagem para ver mais à frente. Entretanto, o Secretário Regional da Agricultura e Florestas defende que apostar na formação dos jovens agricultores é capacitar o futuro do setor agrícola e zelar pela sua sustentabilidade. O programa de apoio à formação de jovens agricultores permite como participar despesas relacionadas com o reforço de competências e conhecimentos profissionais. Olhamos agora às notícias nacionais. A pandemia da Covid-19 agravou muitas situações de ansiedade, depressão e perturbações do comportamento alimentar nos jovens, como também os consumos de álcool e tabaco, segundo a coordenadora do Centro de Atendimento para Adolescentes, Aparece. Este ano, a pandemia mudou também o rumo das festas da praia. Em 2020, recorda-se as edições anteriores. O cenário que se vê é este, mas deveria ser este, ou não fosse a pandemia. Não há a folia na rua, não há o cheiro à festa, nem as cores encantadas. A Covid-19 obrigou a mudar o rumo das festas da praia 2020. O cenário, naturalmente, um cenário diferente daquele que nós estávamos a contar, mas que infelizmente a pandemia obriga. Efetivamente é um ano atípico, um ano diferente, um ano que esperemos que seja só este e que para o ano as festas da praia já possam regressar em grande novamente. Naturalmente que a Câmara Municipal, também atendendo àquilo que são as restrições da Direção Regional da Saúde, não desenvolveu grandes atividades ao ar livre, porque efetivamente não são permitidas. Nós procuramos fazer um programa com alguns eventos dentro do auditório do Ramo Grande, como tivemos no passado dia 1 de agosto, com o festival dos 10 anos do DJ Sousa. Assinala-se esta data de forma diferente. Este ano remonta-se a 1978 e conhece-se a verdadeira história das festas da praia e como esta cresceu. O município praiense está a criar um novo portal na internet que nos mostra tudo isso através de imagens e testemunhos. Aproveitar também este ano para disponibilizar um site no sentido de divulgar aquilo que é a história das festas da praia, com diversas fotos, vídeos e imagens das festas ao longo de todo este período até ao ano de 2019, também com depoimentos muito interessantes de todos aqueles que ao longo destes anos contribuíram para a realização das festas, a realização das marchas das festas da praia, dos cortejos de abertura, de toda a animação de rua, de todo o festival musical que as festas da praia sempre primaram por organizar e por apresentar a todos aqueles que nos visitam. Para que não se esqueça que estes eram dias de celebrar, a Vitec e o Rádio Clube de Angra recordam as festas durante estes 10 dias, quer seja através de edições anteriores ou entrevistas com pessoas que contribuíram, de alguma forma, para a organização das festas. Com a própria Vitec de divulgar alguns eventos das festas da praia de anos anteriores, no sentido de as pessoas também, ao longo destes 10 dias, poderem recordar aquilo que é as festas da praia, dentro daquilo que é possível. É uma parceria com o Rádio Clube de Angra, no sentido de, durante estes 10 dias, também levarem a todos os ouvintes do Rádio Clube de Angra uma série de mensagens de todos aqueles que, durante estes anos e habitualmente, contribuem para a organização das festas da praia, no sentido também, lá está, de ser mais um meio de comunicação para chegar às pessoas, para que a ideia geral é sempre esta, que durante estes 10 dias as pessoas possam efetivamente recordar. Espera-se agora que no próximo ano as festas da praia possam regressar. Em 2021, mantém-se o que estava planeado para este ano. Tempo
Fico agora da sugestão. Às quartas, o cinema é no Jardim Duque da Terceira. As sessões são gratuitas, mas o espaço é limitado devido à pandemia. Só tem de levantar o seu bilhete no Centro de Atendimento Integrado na Câmara Municipal de Angra do Heroísmo e levar uma manta. Agora sim, o Enfoque chegou ao final. Até amanhã.